Ai, conhece! Tu disseste isso há bocado, querias parar para absorver o sítio. Picos da Europa, talvez um dos sítios mais belos onde já pedalei na minha vida. Talvez seja por isso que já é a segunda vez que vou lá, assim, em 5, 6 aninhos, com os meus amigos. Mas antes de vos mostrar a aventura destes 4 dias que passámos nos Picos da Europa, se calhar está na altura de explicar finalmente, em detalhe, o que é isto do The Ride, o que é isto do Epic Ride e como é que surgiu, afinal. Ora, Epic Rides, certo? Já me ouviram a falar disto. Portanto, uma Epic Ride tem de ter no mínimo 180 km com mais de 3000 de elevação, ou então 250 km sem olhar para a elevação. Depois, outra regra muito importante, Epic Ride que é Epic Ride, não se pode chegar a casa a tempo de almoço, senão, o que é isso? E depois, na altura, como éramos assim um bocadinho parvos, também resolvemos arranjar assim uma forma de fazer as voltas diferentes. Tínhamos de levar sempre algo especial, algo diferente. Mas ultimamente temos esquecido um bocadinho de fazer isso. E depois, o último ingrediente é que lá está. Estamos no mundo do digital e acabamos por só ter recordações digitais das coisas. Então, na altura, criámos o livro sagrado das Epic Rides, onde íamos registando as nossas aventuras. The Ride. Este termo surgiu depois da nossa primeira aventura juntos, a Nacional 2, e ficámos ali com a necessidade de catalogar isto de uma forma diferente, porque, ok, Epic Ride, mas estamos a falar de vários dias. Então surgiram as The Rides, que estamos a falar de voltas que podem durar 2 ou mais dias, onde não vamos a casa, dormimos fora e, de preferência, em modo bikepacking. A nossa aventura começou em Lisboa e depois de 670 km chegámos a León, onde passámos a noite no Hotel Rio Sol. O início do dia não deu tréguas e começámos a pedalar logo com chuva. Um bocadinho de chuva, não está? É, quase a chegar à praia. Tiago teve problemas nas aerobars e não conseguimos resolver. Durante toda a viagem, durante todos os 4 dias, as aerobars foram nas mochilas do Tiago e do Borrego, assim. Está ali, está ali! As nuvens se afueram! Nos olhos! Andei muito bem, vamos lá! Este ano resolvemos voltar aos Picos da Europa, já cá estivemos há 4 anos. Olha, foi a minha despedida de solteiro, portanto foi há 5 anos. Já apanhámos um monte de chuva, mas supostamente é só de manhã. Hoje o dia vão ser aí 180 km. O objetivo total são 4 dias, 700 e qualquer coisa quilómetros, com 14 mil acumulado. Muito fixe. Não levava as luzes ligadas. Eu liguei. Olha!
grandes feras, tchau amigo. Aproximadamente aos 70 km desta aventura, neste primeiro dia, tivemos o primeiro problema, porque alguém não verificou bem a rota. Esta carretera é muito difícil agora para bicis? Não. Não? Não, não. Bueno, está pendiente. Mas o terreno? Não, o terreno está bom. Está bueno? Sí. Não é muito malo, não. Ok, aqui já é um bocadinho mais, é o estragar material, já para voltar um bocadinho a vista, está muito bom. A carretera é boa, não é? Não há qualquer problema. Ai que era grave, gostam de caminhar, é que é grave, gostam de fazer passeios de pico a pé. Tão bom. Não é de Alcatrão. Se fosse de Alcatrão, estava bem tramado. Menos assim, vou com o coração calminho. E até aqui se gostava também mais bicicleta para parar, fazer umas caminhadas. Tu disseste isso há bocado. Querias parar para absorver o sítio. Absorve lá isto! Vai compensar esta trabalheira toda? Acho que sim. Acho que sim. Bora. Cacheiro. Isto não é preciso de pneu de gravel nem nada. Aqui se calhar já precisa. Olá, buenas. É muito boa a carretera. Mesmo a terminar a nossa aventurazinha de gravel, vamos agora em Valbuena del Roblo e vamos voltar ao Alcatrão. Ninguém estragou nada. De uns pinchos, umas tapas. As coitadas ainda sofreram um bocadinho. Estão rijas. Uma tábua de queijo. Mas isto é uma tábua, a sério. O tamanho do queijo. Não, é uma tábua, isto é uma porcelana. Não posso reclamar. Que agora o show. Almoço bem pesadinho e agora estamos a pagar a fatura. Tábua de queijo, canecas, hambúrgueres. Carrega agora. Tens alguma coisa a dizer acerca do teu almoço? Foi bom. Foi bom? Foi levezinho? Foi bom. Fazias o mesmo almoço? Sou bem. Eu tenho que viver para o momento. Naquele momento sou bem. Agora era momento de fazer uma sesta. Aproveitar o almoço. Não pode ser.
Vai-se mais devagarinho. Chegar ao topo mais uma subidinha. Nem me lembro qual é que é o nome. Depois eu meto em rodapé. 600 metros de acumulado. Depois do almoço. Estamos com 133 km. 2200. Está a correr bem. Hoje acho que chegamos ao objetivo mínimo de 180. E logo se vê se apetece fazer mais. Feito mais um puerto! Puerto de San Glorio! Agora se calhar está na altura, vesti um casaquinho. Vão ser 21 km. O primeiro dia estava mesmo quase a terminar. E depois de termos ultrapassado 4 montanhas acima dos 1400 metros, estávamos com 181 km e quase 3 mil metros de acumulado. Pela hora de jantar começaram as conversas acerca do segundo dia. E se em 2018 o ponto mais duro e mais épico da aventura tinha sido o Anguiru, desta vez ia ser o Salto de la Cabra, uma subida com verdadeiros caminhos de cabras, com uma média de 10% durante 10 km e pendentes superiores a 16%. Sugeri uma aventura extra para este segundo dia. A ideia inicial era subir o Salto de la Cabra, voltar atrás e contornar a montanha. Mas os meus bravos aceitaram a minha sugestão, que era subir o Salto de la Cabra e atravessar a montanha por caminhos de gravel BTT. Fosse o que fosse, eram 6 km que não fazíamos a mínima ideia o que é que íamos encontrar. Isto é o quê? Queima das fitas? A pior subida de vossas vidas! Manhã do segundo dia. Estamos agora a subir de La Ermida. Ermida do Sado. Ermida, não é do Sado. Vamos em direção a Béjar, não é? Berrer. E depois vamos seguir mais 5 km até um sítio que não tem saída para bike de estrada, supostamente. Vai ser uma subida de 10 km. 10% de média, e quando chegarmos lá acima vamos tentar decidir se nos apetece fazer um bocadinho de off-road ou não, com elas às costas, que assim conseguimos fazer a ligação aqui de La Ermida até Sotres, a vila mais alta dos picos da Europa. Se quiserem ver a vista, apanhar ali um engarrafamento de ovelhas. Calma! Calma! Ai, conhece!
Aldrone, mas assim que demos a volta à montanha, sou uma ventania danada. Não vai ser ainda aqui o drone. Dei ali uma jarda com o pneu. Naquela passa o leite. Isso tem que passar sempre a pé. Parece uma vela. Ao chegar ao topo da montanha estava tanto, mas tanto vento que eu tive de deixar a bicicleta no chão para conseguir filmar a minha malta. Arriscar 6 quilômetros de gravilha, vamos lá ver se temos sorte. É bem boa. Tem uma ventania do caraças, mas está bonito, está bonito. Está bonito, está bonito. Quero ver se vê um urso, mas que já viu dois. Está cheio, tá cheio de espírito, gajo. Já acabou a subida, agora está cheio de espírito. Mesmo a chegar aqui, ó. Ao final do atalho, até correu bem. Tem estas secções de gravilha e tal, depois este tipo, este cimento, isto não é bem alcatrão, mas acho que valeu a pena. Fizemos um grande shortcut para chegar a Sotres. Filha da mãe! Bora! Montou, já não desmonta! Temos pena! Agora até o fim! Bora! Ah! Quase! Ai! Já estamos por Sotres, altura de beber um galãozinho bem quentinho. E agora vamos descer, passar na zona de Cangas de Onis, por logo, se calhar vamos fazer ali um atalho, fazer mais uns quilómetros. Durante a descida vamos também ali passar num sítio onde começa a Ruta del Caras, que é um sítio espetacular. Para bicicleta de estrada não dá, é mais para andar a pé. A Mumu! Túnel! Túnel! Almocinho já foi, em Cangas de Onís, apanhámos um bocado
chuvinha, assim que acabou o almoço, mas agora passou, está a abrir o sol outra vez. Estamos aqui a fazer um atalho, um extrazito de 30 e tal quilómetros, para conhecer mais aqui uma zona dos picos. Vamos de Cangas de Onís, que acho que está aí aos 100 metros, ou o que é, vamos subir novamente aos 700. Depois vamos para a esquerda, para Infiesta. Depois temos mais uma subida, que vai nos levar quase aí aos 1000 metros, salvo erro. E o dia deve acabar por essa zona em El Campo, em princípio. Parque Natural de La Ponga. 6 km, vamos subir 500 metros para os 700, depois toca a descer outra vez. Que bueno! Que puta madre! Não caias agora, não caias. Punga já está e nem vou dizer nada. A vez do Parque Natural de Redes. Subidinha de 8 km com 500 e de qualquer coisa de acumular, mas já vamos a subir a algum tempo. Estou sem inspiração para acabar este episódio. Ai mãe, ai se eu deixo cair. Estamos a acabar a subida, a última do dia, acho eu. Ali estão vacas e está um carro. Vínhamos a contar as placas, chegámos ali à placa 20 e a subida continua. Ainda não temos sítio para dormir. Vamos ver se ainda arranjamos algum hotel. Se não, pode ser que esta não seja a última subida do dia. Estávamos neste momento com 160 km e 3.500 de acumulado. As aventuras têm sempre pontos altos e baixos, e este foi sem qualquer dúvida o ponto baixo. Estávamos cansados, amassados, de ter andado com bicicletas às costas e a atravessar montanhas, e já só queríamos uma cama quente e uma refeição. El Campo! Hoje espera-nos um diazinho com 4 montanhas a ultrapassar os 1500. O ideal é nunca sair lá de cima. Mas vai, 1500, 1400, 1500. Estávamos cada vez mais longe do coração dos picos da Europa. E a lógica dizia-nos que a beleza ia diminuir. Não podíamos estar mais enganados. Tudo começou com o nascer do sol. Yeah! Será que já tinha acabado? Não, ainda falta um bocadinho. We'll be right back.
Bom dia! Ataco! Ei, bicho! Calma, está tudo bem! Está bonito! Lindo! Alto de San Isidro! Vamos entrar nos Principados de Astúrias. Pinchositos! E agora temos de ir atacar mais duas montanhasitas. Mais uns pinchositos. Mais outros pinchositos. Querem um caramelo da régua? Um caramelo da régua. Faltam-nos então agora duas montanhas que vão chegar aos 1700 metros. Nós estamos para aí a cento e poucos agora. Ai mãe! Cubila, estamos com 1800 de acumulado. Quando chegarmos lá acima, vamos chegar aos 3000 e ainda não terminou. Vês, Pinho? Não, acaba já ali. Acaba ali. Todos os dias há Sterrato. Sterrato? Quando se pode chamar Sterrato? Às vezes nem isso. Às vezes é mais VTT. Enduro. É calhauzato. É brato. Apanhámos muito calhauzato. Calhauzato. Está na hora de soltar o drone. Montanhas é que são bonitas! Buenas tardes! Falta muito hasta arriba? Chegaram aos 1700, lá a cubilha, está quase feita, a cubilha, espetacular, do melhor que eu já fiz na vida. Agora vamos aqui, acho que fazer um bocadinho de greve, primeira vez, propositadamente é a primeira vez, e temos de ver se arranjamos internet, que ainda não marcamos hotel. Isto faz fresquinho à noite.
Agora sim! Oh. Com bela da poça, com bela da poça da água e tudo! Aventura com um treco feito por mim, sem passar no ribeiro! Ah, molha o pezinho! Já tiveste os pezinhos tanto tempo molhados? Outro! Olá, buenas! As aventuras sem previsão de dormida tem a sua parte positiva, dá boa liberdade, mas agora estamos aqui à rasca. Não arranjamos hotel, ainda não sabemos bem onde é que vamos dormir. Quando houver sol está tudo bem. Quando ficar escuro, há luzes. Um bocadinho de gravel. Que esta malta gosta do gravel. 4,5 km. 4,5. Um pouco mais duro, né? Com um piso pior. Um piso? Para doer! Alto lá, farrapona! É claro que havia uma estrada ao alcatrão. Mas se fosse fácil, não era para estes gajos. Manhãzinha do último dia, a aventura está mesmo a acabar. Onde é que nós dormimos? Saliência. Saliência. Um alberguezinho. Na altura de comer uns pintos. E meter-nos ao caminho. Espetacular. Está ali o urso. Pendente média 6.4, máxima 9, 771. Para meninos, vamos chegar aos 1486. Natural de Somiedo, desde ontem que por todo o lado só vemos em malta parada à beira da estrada com binóculos. E ontem o Tiago e o Borrego resolveram perguntar, então está tudo a tentar observar ursos, portanto deve andar por aqui um, dois, três, pelo menos mais um nestas montanhas. De só medo! Está feito! Está hecho! Bábia! Bábia! Estamos em Bábia! No bar Brumas! Quer ver uns cafés com leite? Dá um briol! O melhor café com leite que vi até hoje! Sempre! Adeus ao Parque Natural de Somiedo. Falta 5 km de subida, 300 metros, depois acabou-se a festa. Vai ser o regresso a Leão e o final
esta aventura. Sítios tão lindos que passamos. Até para o ano. Grandes amigos, amigos do peito, andam às bosses. Isto é que é vida, é? Sortudas! A erva aqui é boa, é terra! Para dar bom leitinho! É? A terneira! Terneiras tendras! Chuletões!